O campo de batalha mudou. Os Autobots e os Decepticons estão correndo através do espaço para enfrentar o maior mal que os Transformers já encontraram. Eles entraram nas batalhas Unicron. Transformers. Transformers. Transformers, milagre. Olhando da nave Axelon dos Autobots, a Terra parece tão linda e tão frágil. Ela brilha como uma joia. Eu vou voltar. Mas por hora, nós temos que viajar para o mundo natal dos Transformers, Cybertron. Enfrentar de uma vez por todas as forças do mal de Megatron. Impedir o plano maligno dele. Bom, adeus, Terra. Até breve. Não esquenta, amigo. Vamos voltar. É. O dia em que a batalha em Cybertron terminar, será o dia que voltaremos para a Terra. É, um dia. Hã? O que há com você, Billy? Que idiota, esqueci minha câmera de vídeo. Que droga. Ninguém vai acreditar que estivemos no espaço. Ah, talvez isso te alegre, Billy. Eu trouxe meu videogame pra jogar. Você esqueceu os cartuchos, idiota. Tá com inveja? Ei, vocês dois, querem parar com isso? É um momento de emoção. Nada de anormal no radar, senhor. E os motores estão no máximo, Hotshot. Alerta vermelho, ajuste as coordenadas de dobra agora. Entendido. Concentre-se, senhores. Hot, que tal o seu novo nome para o seu novo formato? Está ótimo, comandante. Sideswipe, que tal botar a Terra no monitor principal para nós? Pode deixar, mano. Nossa, que planeta lindo. É, será sempre um lugar especial para nós. Principalmente para o Optimus. Podemos chamá-lo de nosso segundo lar. Jamais o esqueceremos. Você será sempre o nosso comandante. Nós o saudamos, Optimus. Inacreditável. O que foi, senhor? Eu não acredito que o Prime se sacrificou por um planeta tão insignificante. Pensei que ele era mais inteligente, mas acho que me enganei na avaliação daquele tolo. Demolisher! Senhor? Onde estão os Autobots agora? Que Autobots, Megatron? Sem brincadeiras! Me diz precisamente onde eles estão e rápido, soldado! Ah, sim, senhor! O último relatório diz que saíram da Terra. Estão diminuindo a diferença num ritmo extraordinário, senhor! Jamais nos alcançarão, Megatron! Logo vamos atingir as coordenadas de dobra e aí estaremos em casa! Silêncio! Eu disse que estava preocupado. Os Autobots sem o Optimus Prime não me ameaçam mais do que uma mosca comum. Minhas sinceras desculpas, senhor. Não vamos nos preocupar com a nave deles. Em vez disso, vou preparar para a dobra. Vamos voltar. O quê? Chegou a hora de matar a mosca. Mas, senhor, estamos quase alcançando as coordenadas de dobra. Posso sugerir que... Basta! Eu dei a ordem. Cumpra! Hora de erradicar esses Autobots inúteis e seus brinquedos para sempre! Eu devia ter imaginado. Ah, não! O que foi, Sideswipe? O radar está captando objetos não identificados vindo para nós. Tem certeza? Por acaso não serão naves Decepticons? Não vamos tirar conclusões apressadas. Sideswipe, liga o motor principal. Sim, senhor. O que foi, Highwire? Cara, qual é? Algo errado? Talvez estejam sentindo alguma coisa. Hã? Será que estamos sendo atacados? Minha nossa! Eles parecem vagalumes! Eu acho que não há vagalumes no espaço, Alexis. Amigos! Hã?
É, são amigos. Aí, são amigos! São minicons! Mas que estranho. Eu não sabia que era possível detectar minicons no nosso sistema de radar. Mas é, Smokescreen, quando ligam o transmissor de sinal de orientação. Mas como chegaram aqui? E por que vieram nos encontrar, Alerta Vermelho? Eu acho que os minicons a bordo da nossa nave enviaram um sinal e os outros minicons responderam. É incrível a ligação que os minicons têm entre eles. Totalmente incrível. Quer dizer que cada uma das luzes é um minicon? Legal, mas por que estão fazendo isso? Ah, parece que todos os minicons do universo apareceram aqui. Nossa, Highwire, você chamou eles todos?